Fala pessoal, tudo bom? Meu nome é Vitiano Stefano Bastos Giglio, sou aluno do Colégio Pedro II do Campus Tijuca 2 e vou apresentar para vocês um pouco do meu projeto, que está sendo realizado junto com meu orientador Esther Maria Mota, no Instituto Oswaldo Cruz, no Pavilhão Gomes de Faria, no Laboratório de Patologia. O título da nossa pesquisa é Comportamento da Infecção por Angiostrangulus cantonensis em Hospedeiros Experimentais Roedores. Então, vou aproximar para vocês poderem ver um pouquinho melhor. Temos a introdução. Angiostrangulus cantonensis é um nematóide metastrangilidae, parasita de pulmão de rato, endêmico na Ásia e ilhas do Pacífico. O homem é hospedeiro não permissivo, ou seja, as larvas não têm a capacidade de evoluírem para vermes adultos. Elas não amadurecem e eventualmente morrem. Porém, o tropismo larvar pelo sistema nervoso leva a manifestações neurológicas graves, conhecidas por meningoencefalite eosinofílica, meningite eosinofílica, angiostrangilíase cerebral ou neuroangiostrangilíase ou doença de Alicate. Os ratos são os hospedeiros definitivos do angiostrangulus cantonensis. Os vermes adultos vivem no interior das artérias pulmonares, mas podem também ser encontrados nas câmaras cardíacas direitas. O sintoma mais frequente é a cefaleia, que pode ser acompanhada de rigidez nucal, náusea e êmese. Quando a infestação é mais severa ou afeta outras áreas do sistema nervoso central, outras manifestações inflamatórias podem ocorrer, tais como radiculite, neuropatia craniana, mielite, encefalopatia, coma e até mesmo a morte. Estudos sobre a infecção do angiostrangulus cantonensis em diferentes espécies de roedores poderão esclarecer o papel de cricetídeos e murídeos na manutenção do ciclo natural e na transmissão. Este projeto de pesquisa propõe ainda fornecer material biológico para a futura investigação de patologia causada por angiostrangulus cantonensis, esperando assim aumentar o conhecimento da meningoencefalite eosinofílica. Agora, aqui um pouquinho mais embaixo, temos nossos objetivos, onde o nosso objetivo geral da pesquisa é comparar os aspectos clínicos e a cinética de eliminação larvária em roedores experimentalmente infectados por angiostrangulus cantonensis, assim obtendo mais informações e dados para a estatística. Nosso primeiro ponto é fazer revisão da literatura científica sobre os aspectos epidemiológicos e patológicos de hospedeiros roedores naturais experimentais. Nosso segundo ponto é observar os aspectos de morbidade, registrar a mortalidade e comparar a eliminação larvária de três hospedeiros experimentais: Mus musculus, ratos novérgicos e Sigmundum ispidus. Nosso terceiro ponto é comparar as alterações macroscópicas entre as espécies de roedores experimentalmente infectados e fixar os órgãos para análise histológica posterior. Aqui na imagem, a gente tem um exemplo das L3, as larvas de terceiro estágio. Aqui do outro lado do nosso banner, nós temos a foto dos nossos três roedores experimentais. Temos os ratos novérgicos, que é a mais conhecida popularmente como ratazana. Temos o Mumúsculus, que é mais conhecido popularmente como camundongo, e o Sigmundum ispidus, que é o rato de algodão híspido. Aqui para vocês poderem ver um pouquinho melhor. Ó. Ratos novérgicos. Temos aqui os músculos e o Sigmundum ispidus. E aqui um pouco mais embaixo, temos a nossa metodologia, que é o nosso primeiro ponto. É a infecção de três espécies de roedores através de gavagem, com L3. Gavagem é uma infecção oral. Nosso segundo ponto: monitoramento da ocorrência de morbidade, mortalidade e o peso dos animais antes da infecção e no dia da necrópsia. Nosso terceiro ponto: no 90º dia após a infecção, os animais serão anestesiados para a coleta de sangue por punção cardíaca. Em seguida serão mortos e os órgãos serão examinados para registro de alterações macroscópicas. Nosso quarto ponto: os órgãos serão fixados em formalina para posteriormente processamento e análise histopatológica. E aqui a gente tem o ciclo evolutivo do angiostrangulus cantonensis. Nosso projeto pretende fazer a manutenção desse ciclo no nosso laboratório. Eu vou explicar um pouquinho melhor para vocês. O roedor, que é um hospedeiro vertebrado, contém as fases adultas do angiostrangulus cantonensis. As larvas vivem na artéria pulmonar ou no ventrículo direito do coração desses roedores. As fêmeas colocam ovos que ficam presos aos capilares pulmonares, que irão eclodir e originar larvas de primeiro estágio, as L1,
são capazes de romper o capilar e cair dentro do alvéolo, movimentando-se e conseguindo subir a árvore brônquica, o que causa irritação e tosse no roedor, sendo assim possível liberar essa língua através das fezes ou da própria tosse. Na natureza, moluscos ingerem as fezes contaminadas com a língua dos roedores ou as próprias larvas penetram pelo tegumento do molusco. Dentro do molusco, a larva passa por dois estágios, L2 e L3, sendo a L3 a fase infectante para o hospedeiro vertebrado, no caso, o rato, sendo possível um molusco liberar larvas através do seu muco. O roedor, ao ingerir o molusco por inteiro ou comer algum alimento contaminado com o muco contendo L3, se torna infectado. A L3 irá se desenvolver no encéfalo do rato, provocando um processo inflamatório. Caso algum ser humano ingerisse essas larvas por engano, esse processo seria bem grave, podendo causar uma meningite, paralisia de algum membro. A larva também poderia eventualmente migrar para o olho do indivíduo e também poder causar outros processos, como o coma e a morte. Não se sabe o porquê, mas no homem, a L3 até pode passar para a L4, mas a L4 não consegue se desenvolver em verme adulto. Já no roedor, quando uma larva chega ao quarto estágio, ela consegue, através da circulação sanguínea, chegar ao coração e artérias pulmonares, onde irão acasalar e irão reiniciar a manutenção do ciclo. A maneira mais comum de um ser humano se contaminar acidentalmente com ingestões de cotonenses é a ingestão de algum alimento infectado, como verduras contaminadas com o muco desses moluscos, contendo L3, ou a ingestão de algum hospedeiro paratênico. O que é um hospedeiro paratênico? São seres que se alimentam desses moluscos contaminados com as larvas, porém o ingestão dos cantonenses é inerte nesses seres. Vamos supor que um caranguejo tenha ingerido um molusco e depois esse caranguejo tenha sido capturado para alimentação humana. Se mal cozido, as larvas ainda continuam ativas. E o ser humano, ao se alimentar desse caranguejo mal cozido, estará se contaminando com o Angiostrandus cantonensis. Agora, aqui no final do nosso banner, para a gente poder concluir nossa apresentação, temos alguns resultados parciais da nossa pesquisa. Foram infectados 3 Sigmundo híspidos em abril. Em relação à morbidade e mortalidade, um animal veio a óbito em junho e não foi possível realizar sua necrópsia, pois ele morreu no final de semana, e como os trabalhos também estão sendo realizados parcialmente de forma remota, o corpo do animal já foi encontrado em estado de decomposição avançada. Os demais animais não eliminaram larvas em suas fezes e foram eutanasiados para exame histopatológico. Em outubro, mais 3 Sigmundoípsilon foram infectados, e até dezembro foi constatado que não havia presença de larvas nas fezes desses animais. Até agora, os resultados têm mostrado que a espécie de roedor, Cricetídeo, é resistente à infecção por Angiostrandus cantonensis, mostrando-se menos permissível que ratos norvégicos, no qual o ciclo experimental é mantido. Outras infecções serão realizadas para a confirmação dos dados já obtidos. A revisão bibliográfica confirma a importância de murídeos, ratos norvégicos, e ratos, como principais hospedeiros naturais, uma vez que nos mesmos são encontradas as maiores prevalências no continente americano. E é isso, pessoal. Esse foi um pouquinho do nosso projeto. Espero que tenham gostado e até mais. Eu, Vitinho Stefano Bastos Giglio, autorizo a Escola Politécnica de Saúde Joaquim Venâncio da Fiocruz a publicar este vídeo no seu site.